Hein? Hoje tenho orgulho de ter chegado lá. Se quem não acreditou soubesse o quão difícil foi. Caímos e nos levantamos mais de uma vez. A necessidade que passamos foi coberta pelo carinho e apoio de vocês. É, mano. Hein? É que eu gravei aqui, tem algum problema? Aqui o teu canal no YouTube tem algum problema? Eu gravei de lá pra cá? Tem não? Obrigado, hein? Valeu. Mano, o cara me ajudou ali, mano. Salve, salve, rapaziada. Beleza, beleza. Ah, mano, mais um videozão do Irmão 023. Estamos conectado, mano. Você é doido, velho. Mano, é o seguinte, acabei de ser abordado ali na Federal. É, mano, o cara super gente boa, me abordou regularmente. Mandou suspender a blusa, né, porque eu tô com o celular aqui, né, mano, é claro. É, pô, mano, o trabalho dos caras é excelente. A gente se sente mais confortável, sabe? Em alguns tipos de abordagem, mano. A gente se sente confortável. Porque ele chegou, pô, ele viu que eu tô vestido assim, pô, ele viu que eu não tenho. Não, tipo assim, vagabundo também não tem cara, né, mano? Não tá escrito lá vagabundo, né, na cara lá, né, mano? Bandido, não tá escrito lá bandido na cara. Né, mano? Ou perigoso, não tá escrito perigoso lá na cara, mano. Mas. O cara tratou a gente super bem aí, é, fez o trabalho dele normalmente. Eu estava com o farol desligado, mano. O cara aí, ele poderia me dar uma multa. Só que o cara tava de bem com a vida. Camarada aí, todo respeito aí com o policial federal, né? Temos que ter respeito. Mas o cara tava de bem com a vida aí, mano. Tô com a seta aqui também, mano, ó. Caraca, mano, imagina, velho. Sinal parou ali, vou parar aqui rapidão pra vocês verem. Olha lá, mano. Tava com o farol também desligado. E eu tô sem documento da moto, mano. Tô sem documento da moto. Tô indo lá pegar o documento agora, lá no batalhão em Vitória. E falei com ele, né, mano. É, a câmera não pegou porque eu tinha desligado a câmera. Aí comecei a gravar lá, só lá no momento, lá da abordagem mesmo. Mas enfim, mano, rapaz, só abordagem, mano. Só abordagem. Mas tá tudo certinho, graças a Deus. Expliquei pra ele, eu falei, ele pediu documento. Eu perguntou se tem imitação. Eu falei, tenho. Aí, por favor. Aí puxei a habilitação. Aí ele, o documento da moto, eu falei, pô, aí que tá. Aí ele me olhou assim, aí eu falei, é o seguinte, eu levei a multa. Aí ele, pelo quê? Aí eu falei, escapamento esportivo. E eu tive que tirar o escapamento esportivo e eles prenderam o documento da minha moto. Aí tu não buscar agora. Aí peguei o papel da multa,
até aqui no meu bolso. Mostrei a ele e ele me liberou, mano. É, se ele estiver vendo esse vídeo aí, só tenho a agradecer. Né? Ele falou que eu tô com o farol apagado, eu peguei, acendi meu farol lá. Né? Porque eu não ando com o farol apagado de dia, eu não ando. Porém, às vezes a gente em casa dá uma ligada na moto, a gente vai e desliga o farol, né? E acabar que eu esqueci. E se a pessoa às vezes entender isso, é o ser humano, né, mano? A pessoa entende, né? Acaba, às vezes a pessoa entende. Mas tem gente, mano, tem gente no caso que anda, né, mano, com o farol apagado, né? Anda mesmo pra tirar. Pra, tipo, sei lá, mano. O cara sabe que tem que trocar o farol. E não troca, né? Acaba bagunçando com a gente. Porque quando acontece isso com a gente, muitas vezes tem gente que não entende, entendeu? Mas só agradecimento aí, mano. Um salve aí a todos os policiais aí, federais. Guarda Municipal de Trânsito, que tô fazendo o seu trabalho aí. Beleza? Um salve em geral, estamos conectados. Haha, mano. Beleza? Aí, ó. Haha, mano. Valeu, valeu. É nóis, tamo junto.